aqui que tá falando é o Mercurius Underline Games, trazendo pra vocês mais um vlog. Bom, galera, estamos aqui com uma tag. Bom, galera, qual é a tag? Luiz Espírito, vem pra cá. E tu também, Sabe do Mal. Galera, o canal de Sabe do Mal vai estar aí na descrição. E ele vai estar também na recomendação de canais. Oi. E galera, peraí, tem que estar estilos pra gravar. E galera, nessa tag aqui vai ser atente, não ri, né? Aqui tá os copos, três copos aqui, ó. Vou virar pra vocês. Aqui tem esse copo que é o meu, esse que é o do Luiz, esse aqui é o do Sabe do Mal. Ele é do Prestígio. Beleza. O primeiro que eu quero fazer rir, vai ser tudo bem. Galera, e aqui, pra quem não sabe, pra cuspir, né? Isso aqui é o chão, né? Normal. Mas vai cuspir aqui nessa grade, deixa eu só virar aqui. Vai tá meio claro, mas tudo bem. Peraí. Tira aqui, vai estar aqui, essa grade aqui todinha. Eles não devem estar vendo direito, mas ninguém liga. Agora vai embora. Não! É, vai. Não, pega seu copo. Oh, eu morri, velho. Não tem como. Eu vou fazer esse primeiro rio, depois vocês vão tirar aí e poupar pra ver quem é que vai fazer. Um rio, o outro. Mas eu também tenho aqui, né? Nós dois que tem, você tem que fazer rio. Não, por enquanto só ele. Depois vai tirar. É dois. Não? Tá bom, vai. Ah, eu sou. Eu sou Ah, a gente tem que ficar aí, olha lá. Deixa eu só virar aqui pra galera ver melhor. Pronto, vira, pronto. Beleza, vamos lá, bora. Vou tentar aparecer. O gato comeu. A bomba, tirou. Ah, não. Vila. Tá, capela me pra fora e tá muito. Tipo, tô zoando. Eu não tô conseguindo fazer esse. Eu tô começando a ficar preocupado. 10. 9. Aí vocês vão... Bora, tira aí logo e poupa pra ver quem é... Não, peraí. Não, tchau aí. Voltei. Agora é minha vez, galera. O copo tá tudo ferrado. Agora é minha vez. Não sei quem fez isso. Agora é minha vez. 3, 2, 1 e... Começa. Quem que você tá com essa cara de peixe boi? Ó, vai no canal, passa no canal dele, Luiz Speed, já dá dislike. O quê? Um peixe boi do caralho. Mostra a perna. Mostra as pernas de... Pega esse cara. Vai, dá um super kick. Peraí, galera.
Vamos lá, voltei. Voltamos e vamos lá. Peraí, faz assim de novo. Faz de novo. Isso daqui. Luiz, vem aqui. Olha isso daqui, Luiz. Faz. Faz, é sério. Faz. Desgraça, pai. Você tá um pouco molhado? Eu tô limpando ele. Então, não posso não. Eu sou triste, você vai cuspir em mim. Não, mas vai comer. Cadê meu amor? Um vai passando. Uma menina gata passando. Um vai passando. Um vai passando. Bom, continuando o vídeo. Vamos lá, deixa eu pensar uma coisa. Galera, voltamos e agora a gente vai. Em toda uma parte dele vai tentar fazer nós rir. Ajeita meu cabelo, desgraça. Ele cai mesmo. Tá mandando embaixo. Deu uma rabiada. Cheque. Eu fiz cheque com a noite. Eu disse: olha, eu sou muito frida. Vamos consertar, vai. Saúde. Ou seu. Isso. Eu vou. Calmo. Tô calmo. Galera, 0-0-0, ninguém ganha, ninguém ferra. Eu ganhei, eu fiz um ponto de MP ali na minha cara. É verdade. Ah, então eu também fiz um ponto na hora que você cuspiu a água. Então, eu? É, uma. Ele perdeu, gente. O pequeno. Quem disse? Quem disse? Saberam? Já acabou a água, miserável. Sabe, galera, então essa foi a tag. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu pegar aqui a câmera. E, galera, essa foi a tag de hoje. E o canal do Sabe do Mal tá aí na descrição. E o do Luiz Espírito também. Se inscreve lá, ele tá com 6 inscritos, tá muito poderoso. Oh, mais que tu. Eu tô com 51, galera, porque eu sou foda. Sou filho do Batman, por isso que eu sou foda. Tá bom, então, galera. Esse foi o vídeo. Deixa o seu gostei e termina aqui na selfie.